Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Sra. Ministra, animais selvagens. Os agricultores e os produtores e os produtores florestais não podem continuar a suportar este encargo e o PCP apresentou uma proposta para a salvaguarda dos prejuízos provocados por animais selvagens com um procedimento simplificado, célere e de indenização. Neste sentido, quero dizer que esta proposta é fundamental para a resposta a este problema. Regadio. Quando é que vamos ter executado os milhões previstos para 2021 e 2022, Sra. Ministra? E já agora, quanto ao bloco de rega da Vidigueira, será que é em 2023 que o mesmo se concretiza? Setor das flores e plantas ornamentais. Sra. Ministra, este setor precisa também de um apoio dedicado e por isso o PCP apresentou uma proposta de criação de um apoio extraordinário para o setor, nomeadamente o que tem a ver com a prevenção e controle de pragas. Sra. Ministra, este setor precisa de ser ouvido. Sra. Ministra, está disponível para reunir com o setor e ouvir as suas preocupações e as suas dificuldades. Taxa sanitária alimentar mais. Sra. Ministra, quando é que a Jerónimo Martins vai pagar os mais de 30 milhões que deve desta taxa? Pescas. A Sra. Ministra, falar da necessidade de aumentar a produção e produção alimentar sem medidas que correspondam a essa efetiva produção é fazer precisamente o contrário daquilo que é necessário. Nesse sentido, o PCP importa fazer o seguinte: segurança nos portos, Sra. Ministra, modernização das embarcações, valorização dos profissionais, reforço da investigação científica e apoio à pesca, valorização do pescado na produção e combate à especulação, redução do preço dos combustíveis. Lei 52 de 2020, Sra. Ministra, quando é que esta lei vai ser concretizada a sua regulamentação? Sra. Ministra, fala muito daquilo que é a valorização das pescas, nomeadamente através da nova tecnologia. Sra. Ministra, novas tecnologias, sem ter uma verdadeira política de valorização da pesca, é como ter uma cereja e não ter o bolo para colocar essa cereja. Muito obrigado, Sr. Obrigado. Deputado.